Fala, galera! Vamos então a mais uma dica desta semana e hoje a pergunta é direta e reta e você não pode me pensar muito para responder, combinado dessa maneira? Se eu lhe perguntasse agora quem é você, qual seria a sua melhor resposta? Bora então para mais essa reflexão! Falamos a respeito de nós, a maioria das pessoas sente muita dificuldade. Porque acontece? Nós quase sempre nos olhamos através dos olhos das outras pessoas. Então é muito mais fácil, por exemplo, perguntar para o meu filho, para o meu marido, para o meu amigo, para o meu professor, para o meu pai, para a minha mãe, quem sou eu? E a partir do momento que eles disserem quem sou eu concordar ou discordar, do que fazer ao inverso, eu dizer para meu pai, para minha mãe, para meu filho, para meu amigo, para meu namorado, para o meu vizinho, quem sou eu, aguardando que ele me dê, né, a validação de positivo ou de negativo. Quase sempre nós estamos olhando para nós mesmos com os olhos das outras pessoas. Isso é bacana por um tempo, mas pode ser algo viciante ao longo da sua vida. Você vai ter muito mais dificuldade de olhar para o espelho e admitir características que você sabe que você possui, mas que talvez as outras pessoas não percebam tanto quanto você. Olhar para você com o olhar das outras pessoas é uma espécie de fuga. Serve justamente para que você possa justificar, caso você não concorde com a conotação, né, com as qualidades ou, de repente, as não qualidades que a pessoa lhe dirige, em concordar ou não. Quando você está fazendo algo de acordo com a sua percepção, com a sua consciência, você não tem chance de falar não concordo, porque está aqui, ó, está tudo gravado. Então, dentro da reflexão de hoje, eu gostaria que você fizesse esse exercício e não dormisse, não se deitasse antes de completar o exercício. Eu queria que você pegasse papel, caneta, anotasse, fizesse uma lista, colocando as características. Quem é você? Quem é você? O que você gosta? O que você não gosta? Quais são os seus sonhos? Quais são os seus desejos? Quais são os seus desafios? Faça uma lista, uma carta só para você. Até o final do dia, pegue essa carta, releia e verifique se você concorda verdadeiramente com todos aqueles pontos. E se você concordar, pegue esta carta, se dirija na frente de um espelho e declame esta carta, esta lista de quem é você para você mesmo. De repente, ao final desse processo, algumas fichas caem e você vai conseguir enxergar você da maneira que você merece, da maneira que você é de verdade. Todos nós temos pontos fortes, todos nós temos pontos falhos. A consciência nos ajuda a nos desenvolver. A inconsciência talvez nos ajude somente a justificar. E eu acho que você não merece uma vida de justificativas. Bora lá então? Grande desafio do dia! Faça uma lista, uma carta de quem é você somente para você. Ao final do dia, vá à frente do espelho e declame essa lista, declame essa carta para você. Vamos ver quantas fichinhas vão cair até o nosso próximo post. Eu vou aguardar os seus comentários ansiosos para saber o que aconteceu com você. Tudo bem? Te encontro então no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!